Não, mas o Jorge tem uma fanbase grande. Você fala mal de Jorge, os caras ficam até puto, tá Ou, ligado? quando os caras descobriram que ele era o Pink Guy, filho, ele ficou cancelado por um tempo. Não, não foi cancelado por um tempo, algumas pessoas cancelaram ele, no caso. Que ele fazia as piadinhas com qualquer tipo de minoria possível antigamente. Cara, o Loki quase morreu, viado. A porra do Buffy. Isso. Ah, ele tá de Bluestone, faz sentido. Fazendo live faz tempo? Acabei de abrir. Primeira partida do dia, isso daqui. E olha, não, tão, não estamos contra-cheatados. Ele levou o gank ainda assim, depois da gente visando. F total. Pronto, tem meu brinco, tô safe. E caos. O ban veio? Eu não mandei ainda. Eu não mandei porque eu tava com preguiça, sinceramente. Depois eu vou mandar o ticketizado. O Tsuko tá agora no speed, chegou agora lá. Esse vai pegar um chato, velho. Ela grita nos ouvidos. Cara, eu sou o último a jogar Smash, porque você não tem placa de vídeo, por sorte isso daí é bom, não consigo rodar com todo mundo, é muito Smash mais. É, o ideal é você dar uma investida. O Jon tá indo pra aí, eu acho. Aí já tá aí, na real. Deu bom ainda, pô. Que porra é essa? Eu sou uma só, né? É, você tem um ponto. E o Jones gankou e perdeu uma wave inteira. Que maravilha. Olha só, né? Meu boneco é quebrado. Pô, eu vou testar. Tava dando básicos de 90 nos caras gankando, tá vendo? Vai crer, daí. 90? É, só é assim, Chito. Primeira lane eu tô batendo 90. Você não tá entendendo por que ela tá quebrada, então. Acho que você não, é que eu jogo ela no mid. Só que no mid não tem trocação. A galera não quer trocar comigo no mid de sol. Aí não vejo os números assim. Básico de 90. É que nerfou agora por causa do bug da flechinha lá, né? Mas tá 87. Bem pouco, né? É, bem pouco, pô. 10 básicos. Primeira lane, você bater com 87 de dano? 10 básicos. Como o de Merlin aqui, se você inventar uma só assim, ué? Só pra básico, tá? Não tô contando. É, só pra básico. 10 básico. Dano de minion, dano do suporte, não é nada. Tipo, é só o meu básico. Ah, não, vou tentar fazer o tablet de primeiro item. Última chance que eu dou pra esse tablet de dar certo na minha mão. Eu vim de Vulcan hoje e eu fiz uma coisa que eu gostei, que eu não vejo ninguém fazendo. Em vez do book, eu rushei o do Orb, viado. E, mano, eu comecei a bater muito cedo, tá ligado? É, não tem que sacar, né? Mano, rapidamente eu já tava com power, sustain, tipo, tava. Deu bom, tá ligado? Eu não achei que. Mas deu bom pra caralho. É comum esse start no Vulcan e no Poseidon, né? Hoje em dia não vejo mais a galera fazendo esse start, né? Eu joguei hoje, tava na partida com o Messias. O jogo caiu de mid. Aí eu botei essa build. Mano, deu bom. Papo reto, tipo. Do um orb primeiro item, não estaquei, eu fiz a build bem parecida, tá ligado? Com o que é mesmo. Só que em vez do book, Doom. É, e eu também fiz Tarut, eu não estaquei quase nada, tipo, não fiz estaquei nada, na real. Não estaquei nem o tableta, nem nada, eu só fiz uma build rápida, tá ligado? Não é tão rápida que o item é meio caro, né? É o mesmo preço do book, não é? Mais ou menos? É. Deixa eu ver, o book é dois. Não, é 350 de gold mais caro. Ô, louco. É, mas do orb é muito cara, né? Tipo, essa coisa aqui não dá pain, nem nada do tipo. Mas dá 135 de power, viado. É, isso é, né?
Luve é Machiner é hacker? Não, é 145 de power. 145, oh, é muito power. O Doom e o Karunt juntos são gostosinhos de fazer, viu? Sim. Fica rápido e dá muito dano ainda. O aspecto do mal é muito, muito, muito bom. Qual a frequência da live do Zurig? Ele voltou de smite. Ah, pode ser que tem live sua, né? Na real, até mais de uma vez por semana, porque é bem mais do que antigamente. O problema do Zurig é a net dele tá sendo ultimamente. Então tem dia que ele vai querer abrir live e manda o um print pra mim, que tá, a net dele tá tipo 5 de upload. Não dá 1 de upload, sobe 1, então. Tá ligado? Não sobe 1 de upload, então não tem como. Não teria mais live, mas tipo... VP alto, cara! É cor na cabeça da gente essa porra? Oh, eu joguei uma vez com uma soca e ela curtiu o voice pack dela, viu? Nossa, oh, se eu quisesse ser chato aqui, viu? Era missing, be careful, era tudo, né? Retreat, be careful, retreat, enemies missing. Acho que o Tsuko tá indo pra ir por cima. Na real, ele não pode me tentar, não, ele morre pra mim. Ai meu Deus! Que troco foi isso? Eu botei na bolinha do mal e caí em cima do portal. Que ele caiu. Ah porra, mano, eu tava puto aqui no mid. Ah porra, a porrada que o Jones vendeu? Ult do Tsuko, ult do Dragon. Parece que pra fazer live de Smite tem que ter net bugando, né? Ah, Mindo, Messias, Zurig. Ah, Alec também, o Alec tá net de net muito ruim também. Vai jogar a bolinha pra mim, pô. Pela parede, ia ser teamplay. É na hora que nós precisava, eu tava do lado dele. Defesinha? É, mas tipo assim. Vocês tentam transformar. Tem uns Maui que não tem a noçãozinha de você jogar, tipo assim, o cara tá tomando engage, ele joga dois e corre pra longe no limite, sim, tá ligado? Pra tirar o cara. É o mais forte do boneco, velho, na moral. Pra tirar o cara da merda, eles não fazem isso. Tem info dos caras aí? Dois no mid e só. Isso aqui. Ah, aqui. Caralho, velho! Oh, eu acho que eu dou muita sorte, tá ligado? Com isso. Toda vez eu hora que eu assusto e penso, cara, tá muito quieto. Esses caras aparecem na dupla, tá ligado? É que é o bom de fazer o tabulete de primeiro item? É que o primeiro? É, porque o suporte, ele quer estacar a capinha dele, aí ele fica batendo em mim, aí eu vou e bato nele.
só que eu saí. 22 anos. Ele já tinha pegado a kill, ele conseguia sair, aí lutou pra cima da perdada da mulher. Você é mulher? Temos que ver como é. A Gabi já tá aí? Tá. Manda ela embora logo. Ô, louco. Deixa ela aqui. Cara, a gente precisa jogar um valorante, cara. Ah, mano. Vocês podem jogar, ué. Só arruma mais um quinto player. Tô embolado, os caras guiam de um. Se eu não escrever com o Prime, você ganha com um amigo que tá acontecendo qualquer dia desses. Mas se eu tiver. Se eu fechar a live e tiver online, eu posso gankar. Interesse! Ele... Brincadeira. Ele é um otário? Porque eu já ganquei pessoas que eu vi que era otário depois. Aí, né? Aí daquele modelo. Tem cara que eu ganquei que eu me arrependi profundo. O Deja Vu? Ah, o Deja Vu é gente boa, pô. Cara, gente boa, ele aparece no chat, geralmente você não precisa nem pedir pra eu gankar os caras. É, o Prime não recusa, tá ligado? Se você quiser, fala, mandando perto do seu pai aqui. Gente, eu não quero ir pra essa fight, vocês já perderam a fight. Boa sorte. Tu gankou... o Rongyu, depois dessa pode ir pra Pharah. Spec, é. Ai, meu Deus, o Spec tá falando. É, mesmo, o Spec cara. Tá falando de. Tá falando que o boludo é racista. Mas o BR é racista, você passa pano, você passa pano, né, filha da puta? Odiamos ai, o seu. Ô, Spec, o seu chat é nojento, não gostando do seu chat, tá? Nossa, eu até parei de entrar na live do Spec. Ah, lá do Spec é legal, mas o seu chat é podre, tá? Não, eu parei de entrar, eu olho o chat e aparece aquilo ali, eu não fico, não, filho. Eu parei de ir mesmo. Correto. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Caralho, o pessoal foi com uma carga toda? Poxa, o cara morreu no ar? You're warming up now. That's a killing spree. Porque... tinha portal do Janus, teve Blink. Não, Blink não teve porque eles não tem Blink. Acho que foi portal mesmo, foi o ult portal. É go fast! Tô jogando agora o UOL, como está hoje, meu querido? E aí, Absolute? Bom ou não? O Bombo não me ama mais, Chito. O Bombo não é ninguém mais, velho. O Bombo odeia todos nós. Ou será que ele já amou alguma vez a gente? Eis a questão. Passa pão. Come on, can't they stay safe until we get there? Pô, a festa só acontece nos lados, né? E quando eu chego a festa acaba. Ah, ele tirou da minha ult, cara. O Jans aqui atrás. Eu sei. Oh, mata esse cara. Ele é ruim. Boom! Roasted! Como ele é ruim, tem um ADC por aí? Tá correndo lá atrás, tá aqui, ó. Mais ou menos aqui, ó. Mas tá sem torre, só isso aí. Ela sabe de mim. Porra. O cara tem visões. Os caras têm visões. Impressão minha, ou tinha nova aba que colocaram no meio do jogo pra comprar skins? É a aba do mercado noturno do Smite? Tem as skins em promoção? Adivinha, não tem o nenhuma. O que veio não... uma boa pra eu mim. Eu não tenho nada. Eu tenho o ícone do Grande Chase e só. Tem uns ícones. Tem uma que veio a Thorzinho, Chito. Ô, louco. Thorzinho. Ué, eu achava que não vinha skins novas. Mano, Thorzinho. É, mais duas skins por 1.500 gemas. Ai, sério que o negócio que acabou? Mano, Thorzinho, mais duas skins por 1.500 gemas. E uma é do Hashiman. Sabe que é do Hashiman meio espiritual, tá ligado? Meio de espírito, azul? Cabeçudão?
Sim, e tem uma outra, não lembro qual que é. Já nos últimos. Shazam, eu te amo. Poderia não ser agressivo comigo? Hum? Shazam me mandando calar a boca assim. Beijos do. Do Tsukuyomi. Ah, eu tô rotacionando um pouquinho forte. Ult do. What the fuck? Chegou meteoro em mim, viado. Ui, não fica pra virar. Por que o que toma? Chegou, levou um Minion sincero na boca? Por que, que ninguém morre? Os caras tão full life? Você sai vivo? Por que, que tô... eu tô fazendo a front? Cadê os front? Tão aqui atrás. Obrigado por essa resposta. Obrigado, eu não sabia disso. A pergunta que eu fiz não foi retórica, filho da puta. Estou aqui atrás, eles estão aqui atrás e pegou, viu? Não tinha como defender aquilo. Oh, shit. Ai, você vai morrer ainda. Ou não. Você quase tomou uma doida já. Ai, ai. Ó, vai, eu tenho tá. Demonic, você é um Merlin. Dá pra gente derreter esses caras com defesa mágica achando que tanca nós, tá? E eu ainda vou fazer magos, tá? Então, tipo assim... Eles apanham eles... bastantão. É, eles vão apoiar pra nós. Ai, ai, Chita, desgraçada! Ult do Janus. Pô, esse basiquinho que vai de longinha é chatinho, né? Fica tchuc, tchuc. Dá menos dano, mas é chato. O Mufasa tomando uísque de bicolé na live dele? Ah, vida boa, né? Esse bagulho é bom? É que o uísque, a vez que eu tomei, eu não gostei disso. É um uísque de sabor com um gelo de coco. Uma delícia! E energético, nossa. Só que, né? Mas cara, que eu... sabe o que eu tô lembrando? Lembra daquele... Daquela... Que nós tomamos no casamento do Sian lá, o... A Jurupinga com... A da Jurupinga lá, a bebida de Jurupinga. Que era docinha, docinha. Não lembro. Mas era bom pra Jurupinga. Pô, mas depois que foi na casa do Mufasa, eu virei apreciador de uísque. Gostei muito de uísque. Ah, você não deu back na hora que eu puxei a gold, não. Eu precisava fechar minha soul chain. Nem deram a call? A Edge do Tsukuyomi. A mula tá gigante. Tá todo mundo chegante, filho. O Maui já morreu. Ah, mas ele morreu de ult, velho. Dá pra dar no ataque dos gêmeos aqui, ainda não? Olha, os caras tão vindo, mas nosso time não tá indo. Eu queimei um rapaziada aqui. Nossa, eu fudi uma rapaziada. E aí chegou. Aí chegou um cara meio forte aqui. Eu morri pra caralho pra ele. Nem vou usar ativo nele. Aí eu dei um daninho. Morreu mais 3 pra 3, mas... O foda é que o gank do... Desse boneco aí não dá pra ser... Foi mãe. É, o Janus morreu. O Loki pegou os 3 kills? Não, nenhum kill. A Mono pegou os 3 kills. Eu vi o trailer do Resident Evil 4 Remake, tá dando Resident Evil 6 fios. O 6 é o ruim, né? Tipo, não sei se é ruim, é o que o pessoal fala que é ruim. Deixa eu ver. Eu tava farmando tão bem, aí começou a dar tanta merda que agora eu tô pra trás. É, eu tava na venda do Janus, só que ele é um Janus, ele rota. Rápido. Cara, mas esse Twitch também não tá muito legal de farm, né? Aí a gente dá os Aegis. Eu também usei meus dois ativos. Oh, desnecessário, Fafnir. Passa a dar uma marretada em mim. Mano, eu tenho... Eu devo ter uns 30 stacks só no Fafnir. Desse meu tablet aqui. Ah, derrubou um, velho. Tanca pra nós, Mauizinho. A skill dele...
Caralho, para! Nossa, eu tomei 880 ult do Tsukio na última fight. Vai se fuder, pô. É, ataca. Ult do Tsukuyomi, ult do... do Janus. Ult do Fafnir. Aqui, ó, sem portal. Vai ter um Faf aqui junto. Eu tô sem vida. Precisa de ajuda. Ah. Pede pro suporte. Eu tô muito miado. Você me abandonou, não? Eu tava com de vida. Mas a mula tá chegando. Blinkou. Podia jogar skills pela parede, né, cara? Sei lá. Mas você não sabe que tem um homem meteoro que vai chegar aqui ele agora. Ele tá lá longe. Ele teleportou aqui, ó. Teleportou aqui, ó. Vai embora. Ele vai chutar. Ele vai chutar. Teleportou no T2? T1? Aham. Uhum. Ah, caiu lá, caiu lá, caiu lá. Ah, vou farmar. Não aguento mais. E aí, minha puta, o que você e o minha nosso puta? Pequeno passivo acharam da Manticore? Minha puta? Minha... Eu tô com minha puta, eu, hein? Vai pro recebo de 14 meses. É, a Manticore? Ó, a Manticore eu achei que ela é maneira. Sem escape, só que maneira. No! Holy shit, o cara sumiu, viado. Hoje eu sou criando. Esse meteoro veio aqui, não veio um contra mim andando, achando que me peitava, Chito? Ele não peita? Ah, ele tá maluco. Coloquei ele. Pra correr. Coloquei pra correr, filhão. Tá achando que é quem, mano? Se coloca no seu lugar, hein, que é calcada. E aí você é o... É o Scanor, porra? Caralho, eu sou o Sol, cara. Você verdade, né? Você tem eu um ponto. Eu sou o Scanor, porra. Ult do Janus, ult do Faf. Ah, ele caiu. Ele caiu ou não caiu? Não, ele caiu mal. Quer eu, esse Janus não morre não, caralho? Então rotate. To the wall? Essa faixa tá meio que over já, na moral mesmo. Nossa, mas dá pra você ter matado, mas você tá aqui baitando todo mundo. Não, eu joguei mesmo tudo pra parede, filho. Eu sou uma DC, tem que cuidar um filho. Você acha que eu sou um... você? Sai da frente! Caralho! Caralho, você tá atrapalhando tudo aqui! Cala a boca, moleque! Agora mano, aí. Você tá me dando body blocks e eu querendo lhe ajudar. E você não viu a bolinha do cara no chão, não? Por que você não tá na bolinha do cara? Você é homofóbico? Caralho, você é homofóbico? Caralho! Homofóbico. Você é muito gordo! Sai da frente! Ele é homofóbico! Não entra na bolinha do homem! Ah, eu pegava na bola dele facilmente. Mas não pegou por quê? Eu peguei antes? Eu fui muito mais furioso que você ali. Furioso é sacanagem, né? Ai, velho, meu ciclo aqui é uma bosta. Ah, você tem ult. Não, você não tem ult. Puta que vale. É na fé, na cara e na coragem. Não, os caras nem sonhavam com isso aqui. Ué, não quer a berebinha, não? Eu não tenho espaço. Roubaram o teu mid aqui, viado. Eu precisava de 300 de gols pra fechar meu Soul Reaver. Cara, isso é bem delicado. Meu Soul Reaver junto com o meu inicial fechado. Será que tem como vender essa bomba por 33 de gols? 33 é igual uma ward. 33 é sacanagem. Vender uma bomba forte dessa que tipo, custaria facilmente uns 500. Né? Facilmente. É aí vender por 33, tá ligado? Tira uma dúvida, por que Peru em inglês é Turkey, mas Turkey é a Turquia? Será que quando você fala Turkey em inglês eles pensam que é um piruzão mesmo? Cara, por que a minha skin não tem barulho de base? Você é galáctica, no espaço não tem som. Ela não tem oxigênio. Ó, metaforei. Eu não acho que seja isso, mas... Não, eu acho que... É, o provável seja um bug, né? Mas tá bom, boa observação aí, cara. Você manda bem, posso dizer isso. Chris Carden, valeu você pelo seu sub de 27, tamo junto. Mano, você parecia um cara gago agora. Esse. Você puxou gente, aí, aquele cara que trava, tá ligado? Eu já falei que eu tenho problema com o número 7 quando tá em número 5.
Tipo, 27, 37, sempre travo. Parece que mano, 77 me fode, não dá pra o falar. O cara aqui, ó. Qual cara? É um bombado de fogo, com uma espada do tamanho da minha cabeça. Ele passou no portal? Ah, não, ele usou pra, sair, pra fugir, ele né? Ele entrou pra lá. Guys, vocês não querem fazer... Oh, ela deu dash ali! Por que, que não tem ninguém comigo? Eu estou aqui queimando ele, filho. Mano, o proc é muito forte, viu? Ah, você tá fudido, é, gente, né? Você viu, né, que nós tá forte aqui agora, né? Junto. O Dracon mamou. Não, a gente combou, tirou... Ele deve ter... Ele virou nada, tá ligado? Ele virou nada aqui. Tem alguém aqui? Ah, o Sul tá morto, tô achando que ele vai voltar pela parede. Rekex, Gabo, seu nome me visitando no canal. Tamo junto. Meu Deus. Cheat, cheat, cheat. Espera ele abrir, espera ele abrir. Queimem, putas. Acho que ela morre ainda assim do meu proc. Não morreu? Ah, faltou um proczinho, velho. Que abalo. Aí salvamos nosso suporte, que era o que a gente queria fazer, né, também. Ih, mas ele quase morreu pra torre ainda. Meu Deus, nosso suporte é suicida. A gente quer ajudar e ele não para. Oh, que bom que não tem fazendo cura, velho. O nosso solo inimigo não fez o Wither. A gente não vai levar direito aqui, não? Ah, eu queria dar B, na moral. O Tsukamo acabou de nascer. Ah, vocês vão fazer merda aí, não vão? Tô indo. Grande possibilidade de tal. Tô indo. Ó o Janus pela lateralzinha aqui, ó. Nossa, filhão. Não deu legal. Não bateu legal. Devolve ele, filho da puta! O cara puxou o cara de mim! Ele vai fazer isso comigo também. Mas ele não faz por mal, cara. Ele tá tentando ser útil, tá ligado? Então não xinga ele. Não desiste também. Não desiste. Não abandona seus companheiros de equipe. Queremos, dragão! Tomei um caecinho de uma merda. Mano, olha o dano que eu tô dando com essa porra dessas skills, velho. Holy shit. Mano, a minha... eu não consigo ver. Ficou zero a porra do número. Mas, meu Deus, velho. É porque smite é bom, né? É, você mata o cara, fica zero ali. Mano, mas eu estourei o cara, velho. Que isso? Eu vi, porra, tava vendo. Se você fizer isso com a sua magos trocada, fodeu pra um cara lá. Você morreu. Você derrubou meu top damage aqui, porra. Nessa fight. O pior que eu tava sem empenho, o Fafine tancou 1191 da minha 1, velho. Você tá dependendo de mim pra bater, porra, parece. Demonic com Amagos, aí você tá dando, né? Não, é uma boa estratégia, pô. Você faz full power e o seu aliado faz pain, tá ligado? Não, faz pain pro time, né? Aqui, tipo assim, aumenta o dano do time. É tipo jogar de assassino e esperar que o seu ADC faça exec, você faça full. É tipo fazer ADC, tipo assim, jogar de ADC com o Faf do lado, que faz Shogun e... Mas você e faz full power. Amuleto lá, tá ligado? E você faz full power, bem, não se preocupar. É tipo quando você é criança e tá com o pai no shopping, tá ligado? Oh, esse firezinho que a gente faz fácil, hein? Tô indo. Eu tô no ponto que o Django não quer chegar perto de mim, nem o solo, nem ninguém. Que mão dada, então. Se eu tiver com minha ult, pelo menos. Não pegou no mínimo? Ah, pegou. Correu. Só foi um pequeno erro de cálculo. Nossa, Zoriga. Você vai se pegar. Olha esse PP, cara. Ataque, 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 ataque. Dracarys, Dracarys. Bota fogo no Fire. O que seria mais errado? O Ribot dá dano no Fire ou você de fogo dá dano no Fire? O Ribot, ele na lore deveria dar mais dano, né? Deveria, tipo, dar IK no Fire, você acha? É, tipo seria isso. Ulta no Fire e dar IK? É, tipo isso. Se bem que é uma onda meio pequena, né, no Fire. Você acha que o Smash tá mais fácil agora? O meta? Porque, tipo, tá. O Fire acaba, você já pode fazer ele de novo.
tá ligado? Ele derrete aqui, ó. Olha, olha esse cara aqui, ó. Agora olha o outro, olha o outro, olha o outro, olha o outro. Não tem tanque não, filho. Assim, o fator de chegar level 2 na lane já, o Fire quando acaba, você faz no... Esses bagulho, mano, eu tava pensando nisso esses dias. O jogo tipo tá assim, fácil. Você chega level 2, você não tem preocupação em ter um level 1 fraco, tá ligado? Você... O Fire e os buffs renascem na hora, tipo, muito... O buff agora é escondido, tá ligado? Pra você não se invadir. Você puxa muito buff, você farma safe, difícil dar invade. O jogo tá mais fácil, né, Smite? Eu tava pensando nisso esses dias, o Smite tá meio mais fácil de jogar agora. Sim. Olha, quando a gente joga sem cheatado na partida, isso tá legal, né? Olha tudo que maravilha. Fácil. Agora vai ter uns, não vai ter agora? Cadê os cabaços? Que Deus não te ouça, amém. É, sua escota que você escalou no dano, você deu muito mais dano que eu. O boneco aqui é quebrado, vai com o tablet. É, no merda eu gostei do tablet.